Every night you cry yourself to sleep, thinking why does this happen to me? Why does every moment have to be so hard? Hard to believe that it's... Uma loja que apresenta móveis planejados e artigos exclusivos. A Macherie tem tudo o que você precisa para decorar seu lar ou presentear alguém especial. A Macherie é uma loja que ela agrega muitos valores e muitos produtos. Um deles é a parte de presentes, é a parte de louças e decoração. Nós temos uma diversidade de produtos, uma linha importadas, linhas nacionais, e a gente compõe tudo que se vai numa casa, né? Desde uma louça mais sofisticada a uma louça mais básica. Aqui na Macherie você vai encontrar vários presentes para presentear seus amigos em casamento, chás de panela, chabar e aniversários mesmo. Com ótimos artigos diferenciados, e que é aquele produto e aquele presente bem exclusivo, aquele que você escolhe com bastante personalidade e carinho. O próprio presenteado, ele vai se sentir e falar assim, ah, esse presente foi escolhido com muito carinho para mim. Então aqui a Macherie a gente pensa muito nisso, naquele presente muito especial, com preços bons e sofisticado. São louças com desenhos delicados, modernos e românticos. Coleção de copos coloridos e luxuosos. Também tem opções de caixinhas com velas perfumadas, conjunto de bloquinhos de notas, jogos de cartas decorativos e muito mais para agradar quem você ama.